E aí galera, sejam bem-vindos aqui a mais um vídeo do meu canal Luan Produções. O assunto de hoje, galera, fogueira de São João. Veja nessas imagens a seguir. Foi isso aí, galera. Quem gostou desse vídeo, dá aquele like, compartilha, inscreve aí no canal e fique com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.